call an ambulance. Salve, povo! Está começando Hora 13, seu programa de terror e cultura trash alternativa aqui na UTV. Eu sou o Thiago, Sérgio Oliveira no Switcher, aqui ao meu lado cuidando da nossa parte de mídia social, Pedro, o imitador. Boa noite a todos e a todas. O pior imitador de todos os tempos da história da humanidade, mas não. A gente ainda gosta dele do mesmo jeito. Muito obrigado, muito obrigado. Ou pelo menos faz de conta. Faz de conta? Fazemos de conta, mas pelo menos a gente se preocupa a ponto de fazer de conta, né? É melhor fazer de conta do que não gostar diretamente, né? Exatamente. E hoje, Sérgio Oliveira adentrando o recinto para acertar alguma coisa. Ah, Pedro imitador que estava mal enquadrado pra caramba. E aqui ao meu lado, hoje nós temos uma sumidade da TV e do cinema brasileiro, que inclusive me trouxe uma pauta bem mais detalhada do que a que eu costumo fazer. É bom trabalhar com profissional, né? Hoje nós vamos entrevistar Cleri Cunha. Muito obrigado, Thiago. Aliás, quem... É difícil. Eu vou te falar uma pequena história para vocês dois, interessante. Porque isso me... Eu estudei, eu fui cria do Brás, né? Do Brás. Brás em Moca. Brás em Moca, Zona Leste. E na escola, Sarmiento, o meu nome, ele tem origem francesa. Meu avô, Cunha português. Mas a pronúncia certa do Cleri Cunha é Cleri, é o certo. Só que, né, então Cleri, tudo bem, é claro, você pode. Mas na pronúncia de origem francesa é isso. Então a professora, quando estava chamada, Cleri. Aí acontece o seguinte, na hora do recreio, acontece, os meus amiguinhos falavam assim, mas como é que é seu nome? Aí o outro fala assim, é Cleri. Ah, eu falei, professora, por gentileza, por favor, me fala. Ele falou, não, o seu nome é o seguinte, se fosse com I, é Cleri. Aí superei e tal, e ficou Cleri Cunha. Né? Mas esse problema eu senti, se eu continuasse na coisa, então o Cleri Cunha, o Cleri, você falou. O Maurício Duvalli, meu grande amigo brasileiro, lá do Andar de Cima, ele falava de alto e mostrou, Cleri Cunha! Ele falava assim, para quem achava que bullying era uma coisa nova, tá aí, né? Sim. Eu tô aqui com a ficha completa dele, vai demorar um pouquinho para ler tudo, mas... Respira fundo, né? Cineasta, presidente do Colegiado Nacional dos Diretores de Cinema, Teatro, TV e Eventos, dirigiu atores e atrizes do porte de Roberto Bonfim, Joana Fon, Helena Ramos, Antônio Fagundes, Vida Alves, Tony Tornado, Cadu Moliterno, Hélio Souto, Dionísio de Azevedo, José Leogói, Vera Fischer e Nuno Léo Maia. Metade desses já tiveram especiais dedicados a eles nesse programa. Também trabalhou com o lançamento da Beth Goulart, com Gil Gomes, com Conte Lopes, com Noite Ilustrada e Ed Carlos. Também já tiveram homenagem nesse programa. Acho que só o Conte Lopes nunca apareceu assim. Filmes Os Desclassificados. Gaguejei. Filmes Os Desclassificados. A Pequena Órfã. Pensionato de Mulheres. Eu Faço, Elas Sentam. Chumbo Quente. O Outro Lado do Crime. O Rei da Boca. E Joelma, 23º Andar. A gente vai falar de cada um desses em detalhes daqui a pouquinho. Rádio produtor da Noite América, com Noite Ilustrada na Rádio América. Autor do A Outra Face no Teatro, participou como ator de Antígona América, Sorocaba Senhor e O Amor Venceu, adaptou para o teatro o texto Entre Quatro Paredes do Sartre, diretor de A Outra Face, Lúcio Fantasminha e Entre Quatro Paredes também no teatro. Agora indo para a parte de vídeos, diretor de O Barco do Desejo, Matar ou Morrer, Uma Noite com Silvia Becker, Os Obsessores e o Evangelho do Lar, Maria, Nossa Mãe Aparecida,
Dirigiu o videoclipe Perigos da Cidade, de Elton Franz. Diretor de Perigos da Cidade, com Elton Franz, trilha do filme Mataram ou Morrer, e deu um sinal de vida, com Ricardo e Rafael. Foi ator de vídeo do O Regenerado, Os Indigentes e Júlio, o Rei do Violão. Participou como ator, autor e diretor da série Juventude Sem Rumo. Ator coadjuvante da TV Tupi, da TV Vanguarda, A Muralha Enquanto a Cidade Dorme e O Bando da Gata Ladra. Produtor do Homem do Sapato, do Homem do Sapato Branco, grande Jacinto Figueira Júnior. Certo. Referências, porque o Homem do Sapato Branco é um dos santos protetores do Hora 13. Atuou nas novelas Os Miseráveis, da TV Bandeirantes, O Grito, da TV Globo, e outro dos santos padroeiros do Hora 13, Jerônimo, o Rei do Sertão. Francisco de Franco. Francisco isso. de Franco. Falou bem, é isso aí. Tá vendo que aí, muita obra dele, a gente já mencionou aqui em outros momentos. Diretor do Aqui Agora, do Caso de Polícia Brasil e do Jornal Policial. Foi assistente de direção dos filmes Ilídio Proibido, Maridos em Férias, Como Evitar o Desquite e As Mulheres Amam por Conveniência. Co-diretor dos filmes A Virgem, Horas Fatais e Macho e Fêmea. E foi ator no Horas Fatais, Lampião, o Rei do Cangaço, Tortura Cruel e Pilantras da Noite e Essa Negra Chamada Teresa. Falei tudo certinho? Correto. Muito obrigado. A produtora dele está logo aqui nos bastidores. Fabi. Grande Fabi. Fabi. Que aprontou esse currículo para a gente. Muito mais completo do que eu tinha preparado. Pouquinha coisa, né? Pouquinha coisa. Falei, é uma sumidade. Tiago, acontece o seguinte. Eu iniciei aos 13 anos, dizia, um time, então, foi no século XX, meu querido, no século XXI. Eu tinha exatamente 12 para 13 anos. Mas até aí, o único de nós que não viu o século XX foi o Pedro. Eu vi o finalzinho do século XX. O Pedro não conta porque o Pedro é pirralho. Mas, como eu disse, um currículo invejável, nascido na televisão, passou para o cinema. E vocês viram que ele é bom de conversa. A gente falou o nome dele antes de eu terminar a apresentação, ele já começou a contar uma história. Ele é grandes histórias. Tive excelentes conversas com ele quando eu conheci, quando eu fui mestre de cerimônias num evento há duas semanas. Duas semanas? Isso, duas semanas. No Cine Guerrilha. E imediatamente a gente fechou um acordo para vir para cá. Grande respeito. E grande satisfação. Porque, claro... Você, aliás, é um trio, né? Que comanda. Eu me sinto tranquilamente em casa. Aliás, estava comentando com você, a infraestrutura hoje é muito bom, é ótimo. Aliás, o 11 mil volts me contou uma história incrível, né? Porque aquela descarga da qual ele ficou quase um ano era igual se condenado à cadeira elétrica, e é um milagre isso realmente. E um grande. Está mostrando o trabalho. Parabéns aqui à estrutura da TV e de estar aqui com vocês para qualquer esclarecimento. Aliás, uma grande satisfação ao público que vocês têm. O formato já me agradou plenamente. Estamos honrados, viu? A honra é toda nossa. Estamos honrados. Pedro, como é que está o nosso social? Já tem gente aqui, o nosso incrível, o homem mais bonito desse Brasil, Zé Artilheiro, já está acompanhando. O homem mais bonito desse Brasil. Tem também aqui o Kodaira dando boa noite e o Gabriel tá perguntando como é que ele aceita dar entrevista para um programa que tem Pedro imitador. Muito engraçado, viu, Gabriel? Não achei graça, não. Viu? Na verdade, eu vezes me pergunto como é que eu contratei Pedro imitador para participar desse programa. Nem eu sei também. Não, a gente sabe, é culpa do Salomão. Culpa do Salomão. Isso aí daí que eu vou fazer, então quem manda do assunto sou eu. Tchau. Ai, ai, ai. Mas então, vamos começar aqui com o nosso digníssimo bate-papo, porque afinal de contas o tempo é pouco, e se a gente ficar aqui tempo demais, o Pedro perde o metrô. Perco o metrô. Você começou na televisão, nascido na TV. Conta um pouco mais dessa história para a nossa audiência, para eles sentirem como era a televisão na época. Bom, era fascinante porque a TV Tupi... E logo em seguida foi a Record, que realmente era, mas a Tupi, a primeira, a pioneira. E todo mundo na época,
existiam os televizinhos, existiam os bares, como hoje só acontece isso agora na Copa. É, com aquele mundo de televisão. E todo mundo podia tomar cerveja e ficava fascinada. A TV Tupi, a programação basicamente era ao vivo. Né? E isso era, eu já era ligado em seriados aqui na Praça João Mendes. Tinha a Praça João Mendes, você não sabe disso, que você... Não sei. Ó, era a Praça da Sé? Sim. Era dividida. Praça João Mendes e Praça da Sé. Veja bem. Ele não sabe nada, ele não tem nem idade para dirigir ainda. Existia dois cinemas, um chamava-se Cine Santa Helena e o outro Cine Mundi. Olha que coisa. Só exibiam seriados, Nhoca, Raia da Selva, Jim das Selvas. E o mais fascinante era o Flash Gordon, esse famoso, esse seriado. E tinha o Fantasma. E depois, muitos anos depois, eles fizeram o longa-metragem. Sem querer interromper, mas só para dar uma norteada na nossa audiência, para quem não sabe, houve uma época em que, tradicionalmente, se faziam seriados para o cinema, que eram exibidos em episódios de mais ou menos uns 10 para 20 minutos, antes de cada filme. Na época bem antiga mesmo, até antes do período que o Clery está falando, a tradição era um episódio de seriado, um jornal cinematográfico, um curta-metragem e o filme principal. Então existiam muitos seriados que eram feitos exclusivamente para o cinema, e o cinema que ele mencionou agora se especializava em exibir os episódios desses seriados. Não, tinha um tipo Aranha Negra, era impressionante. Não era o Homem-Aranha? Sim, não. E era ridículo até o figurino dele, porque é o seguinte, ele usava uma capa e uma máscara e um chapéu, e acontece o seguinte, a capa dele era quadriculada, com um teia de aranha. E o seriado, sabe, os heróis... Então isso era fascinante. Quando entrou a Tupi, eu estudava nesse colégio Sarmiento, lá no Brás. Uhum. Quem era meu colega, que sentava ao meu lado, chamava-se Armando Parisi. E existia ao vivo um seriado chamado Falcão Negro. Bom, José Parisi depois fez filmes, inclusive um clássico do Anselmo Duarte, muitos anos depois, chamado Vereira da Salvação, que, pelo próprio Anselmo, ele considera melhor do que Pagador de Promessas. Mas ele foi na época da repreensão, e tal, a fita não deslocou, ela aconteceu internacionalmente, mas não no Brasil. A repreensão, eles acharam que a censura não permitiu. Então, quem era o herói na época chamava-se José Parisi, o Falcão Negro. E esse menino, que na época era um garoto como eu, ele falava: meu irmão é o Falcão Negro. Ninguém acreditava. Como eu morava na rua Coimbra, e ele morava na Belo Horizonte, no Brás. O que acontece? Ele falou: então, filho, você quer apostar? Você vai ver que meu irmão... Ele usava um bigodinho. E agora, era capa e espada. Agora, o grande lance é o seguinte, porque pela época, ele usava... Era completamente fora, não era cabelo grande, não. Ele era comum, só... Claro, ele era 2 metros da sua estatura, o José Parisi. 2 metros. E eles exibiam, antes dos caracteres, assim, em trechos de filmes de Valé e tal, assim, muito rápido. E aí, cenário, e era ao vivo. Era uma audiência que não era brincadeira. E eu trabalhava no Banco Auxiliar de São Paulo, que depois, não sei se foi o Bradesco, que na época comprou o Unibanco, não sei. Eu trabalhava, era um dos meus primeiros empregos, eu era office boy, né, entregava correspondência. À medida que ele falou isso, que eu vi o José Parisi entrar, porque a mãe dele, ele morava no Sumaré. Aliás, todos os atores da época moravam no Sumaré, porque... Né? Tinha que ficar perto do estúdio, né? Eu não acreditei. Eu falei: meu Deus, olha o cara. Só falta... Ele usava uma mascarazinha, e era um seriado ao vivo. Aí, desse primeiro dia, na segunda-feira, eu já não fui mais no emprego e comecei a ficar direto lá, descobri que a TV Tupi era... No Sumaré. Uhum. Aí o José Parisi, pô, ele estava na casa dele, falou: o que você quer? Eu falei: quero trabalhar na televisão. E ele falou: mas não sou eu. Então, aí eu esperava ele, entendeu? E fiquei assim uns 2 meses. Só na porta da casa dele? Na porta, esperando o José Parisi. Ele falou: não. Aí o César Monte Claro, que está vivo até hoje, eu faço parte dos pioneiros da TV, que é da Vida Alves, mais tarde fiz um filme.
Ele falou, não aguento mais esse garoto, como é que nós vamos fazer? Aí o senhor falou, mas por que você quer? Ele falou, porque eu quero trabalhar na televisão. Eu era fã dos... Aí aconteceu, eu ficar na portaria, entregando correspondência na maquiagem. Mas quem era na época que estava? Veja você, Eva Vilma, o Johnny Herbert começando, era o Coco começando, entendeu? O Lima Duarte começando, só tinha o Dionísio Azevedo, que era o pai das artes, que eram atores, Fernando Baleirão, Márcia Real. E acontece o seguinte, eu queria ver, aí só que eu nunca parava na portaria, eu queria um estúdio, eu queria ver a câmera, estava fingindo. E assim foi. E aí, de câmera, eu queria ser câmera, não podia. Ficava um meme, que não existe mais, era um fio. Os cabos eram. Entendeu? Então era uma coisa incrível. E esse fascínio. Aí falou: olha, não dá para você trabalhar. Eu fui fazer iluminação com o Gilberto Botura, um grande nome que fazia iluminação. E assim o Clírico começou a participar, porque quem tinha essa verve participava de figurante, na época era assim. Enfim. Daí foi um passo para a TV Cultura, já como assistente de estúdio, a TV Excelsior. E aí, na em frente, lá na 7 de abril, tinha um point do pessoal do cinema que chamava Costa do Sol, e que frequentava, e eu já, como assistente de estúdio, tinha os musicais, tinha os... E assim nasceu o Pelicunha na TV. Uhum. E do cinema foi... Eu comecei com Conceição, uma produção... Ele era diretor de fotografia, do Hélio Souto, uhum. Que ele tinha um programa talk show, e assim foi esse, a minha ida para... Foi muito por esse motivo de estar na TV Cultura, que tinha o Hélio Souto, que tinha esse programa, e frequentava todos os atores, Alberto Ruschel, Anselmo Duarte, e assim foi mais fácil, digamos assim. Foi passo a passo, etapa a etapa. O cinema meio que te seduziu, não é? E totalmente. E começou bem na... Começou na teimosia, vamos ser franco. Exatamente. Chegou lá e ficou falando, meu Deus do céu, ou a gente dá um emprego pra esse moleque ou a gente vai dar um cabefe nele. Naquela época as coisas eram mais fáceis, naquela, né? Naquela época era outro esquema. Mas antes da gente continuar, a gente tem um VTzinho mostrando uma apresentação e peças da obra do Clérico que eu gostaria de pedir pro Sérgio colocar no ar. Sérgio, tá na agulha? Manda a bomba! Assim você se mata. Se é bom, sabe o que acontece? Fortalece os músculos. Isso, delegado. Ele cagou até as tripas e não achamos nada. Ele deve ter enrustido em algum lugar. Deve ter escondido. Manda o homem pra cá. Estão levando ele pra aí. Se ele escondeu, comigo ele fala. Faça o que quiser. Até logo. Pronto, ajeitei o melhor que eu pude. Vamos acordar. Alô, alô, bom dia. Oi, gente do Minhoca, vamos levantar. Essa é a Lourdinha, menina mais perturbada do pensionato. Tudo legal na paróquia? Ué, temos cara nova. E esta é a Geni, a mais nova sofredora. Bem-vinda, então. Prazer. Mais uma vítima pra Megera Ismênia. Megera, é? O que foi que você falou?
O cercado, um dos bandidos tentou reagir. Naquele momento se ouviu uma rajada de metralhadora e o bandido morreu. São Paulo, e ao final, Gil Gomes lhes diz: bom dia. Mais pessoas. Senhoras e senhores, o que vemos neste momento é um espetáculo chocante. E atenção, uma moça no 18º andar está prestes a se jogar. Sabe quem inventou? Uhum. Nem eu. Agora, vamos cuidar disso. Não. Depois vamos ver o vaso. Está enfaixado, hospital. Devagarinho. Viu que beleza? Você não sabe mesmo seu nome? Não. E o meu nome? Você não esqueceu? Não. Como é que eu me chamo? Célio Gui. Caco. Caquinho. Posso colocar um apelido em você enquanto não arranjamos o nome? Uhum. Vamos ver. Toquinho. Gosta? Gosto. Cuidado! Seu traidor, sujo! Traidor! Você queria me acertar na escama, não é? Mas eu já tinha percebido. Não fica aí parado. Vai ver se alguém ouviu os tiros. Vai! Você aí, menina? Ora, por favor, Pedro. Ah, mas, doutor Borges, eu queria apenas que o senhor nos desse alguns detalhes e... Não pode, segura. A polícia não pode deixar passar. Não pode deixar passar. Não, o senhor vai ter que vir aqui mesmo. Isso que vocês viram agora foi uma pequena apresentação da carreira dele. Vocês viram vários filmes, muito artista bom, muita mulher bonita da época em que as mulheres eram realmente bonitas nesse país, que não tinha toda aquela coisa artificial cheia de plástica que tem hoje em dia. Sim. É irritante, que a gente já criticou um monte de vezes por aqui.
E agora, como a gente já passou meia hora de programa, que a gente nem tinha se percebido até agora há pouco, vamos dar aquela agilizadinha e vamos começar a falar de alguns dos bastidores dos filmes do Cléry. Mas antes, nosso social... O Guilherme está falando muito legal a entrevista, muito interessante. Tem também a Pamela e o Carlos André Augusto, ele é justamente do bairro da Tiradentes. Ele queria que você falasse um pouquinho do seu documentário Tiradentes City, né, que você fez. Não, não é um documentário. Acontece o seguinte, a produção da Plateia Filmes é um longa-metragem e por problema da administração, a firma que está fazendo captação saiu fora e houve um tempo. Mas esse filme já tem, ele ficou, de um longa, ficou um média-metragem. Sim. Está sendo negociado pela Plateia, porque eu não sou produtor, sou diretor pelo Canal Brasil. Uhum. Então, em breve, nós vamos ter assim, uma divulgação sobre o Tiradentes, que não é um documentário. É do Marcelo Coelho. Ele falou aqui documentário, né? Não, cara... não é, é um longa-metragem. É isso aí. É um longa-metragem que as histórias são ambientadas. Do Marcelo Coelho, de 20 anos da Folha. Ele é o Voltaire de Souza, cronista, e todos o conhecem, mas vai ser uma surpresa, inclusive, isso. O Gabriel, ele pergunta assim, qual a diferença que você sente da TV para o cinema? Olha, é quase a diferença. A linguagem é a mesma, só que o cinema, ele usa muito uma câmera, porque aí que está o diferencial. A câmera, ela interage com o ator ou a atriz, e ela vai em movimentos que a televisão não tem tempo suficiente, ela usa 3, 4. É claro, por exemplo, o Joelma eu usei na reconstituição 5 câmeras, porque o bombeiro é muito rápido, é muito relativo isso. Agora, a linguagem é paralela, só que o cinema trabalha mais com a câmera, interagindo com o ator, por isso que é uma outra linguagem, essa marcha. Agora a gente vai começar a passar, a gente vai mostrar alguns pôsteres de algumas das obras que ele fez. Pedro Imitador, por favor. Temos aqui. Foi o meu primeiro trabalho no cinema como assistente de direção e fiz uma participação como ator. A origem de tudo. Direção do Constantino Catinho, uhum. Que lançou no cinema. Exatamente. Então esse daqui é o culpado, a origem de tudo. É. Foi esse que te levou para o cinema. Está aqui ajudante de motorista, Cléry Cunha também. Na época, você além de assistente de direção, também dirigia, fazia tudo isso. Claro, o caminhão, eu tinha essa prática de dirigir. Alguém dirigia e eu saía como se fosse. Né? Uhum. Sueli Fernandes, Marcos Augusto, Roberto Batalin, Maria Estela Splendori. Que era a mulher do Denner. Uhum. Roberto Mauro e Marcos Roberto. Não, Marcos Roberto era um cantor na época muito famoso. Uhum. Né? Próximo. Seguimos com Os Desclassificados. Vocês viram agora que Sim. foi minha primeira direção em 1972, lançado em 1973. Pela gaguejada, nós estamos fazendo aqui uma vaquinha para ensinar Pedro Imitador a ler. Muito engraçado, muito engraçado. Eu também achei, obrigado. Ha, ha. Mas voltemos. Desclassificados. Joana Fon, Hélio Soto, Roberto Batalin, Tosca, Darcy Silva, Jesse James, Carlos Franco, Araquém Patusca, Clécio Ribeiro. Foi um advogado famoso na época, foi Júlio de Silva Santos que fez o programa. Exatamente. A Pequena Órfã. A Pequena Órfã. Uma novela incrível, eu trabalhei como assistente de produção desse filme, dessa novela, na TV Acesso. 8 anos depois eu realizei um filme e tremi na base quando o Dionísio... Eu não sabia o que fazer, ele era um mito, né? E ganhei prêmio como melhor filme no Festival de Cinema de Resende. Dionísio de Azevedo, Patrícia Alves, Noeli Mendes, Hidalgo. Melhor filme do Festival de Cinema de Resende de 74. Exatamente. Exatamente. Maravilha. Agora vamos lá. O Outro Lado do Crime. Gil Gomes. O Gil Gomes, ninguém conhecia o Gil Gomes, essa história é real. E realmente foi uma surpresa muito grande para o público que queria saber quem era o Gil Gomes. Depois ele foi comigo para eu até agora. Estou aprendendo a imitar o Gil Gomes. Em breve, uma nova imitação de Pedro Imitador. Gil Gomes, que merece nossa reverência. Merece. Outro dos santos padroeiros do Hora 13. Gil Gomes não merece isso, cara. Não imita ele. Não, sou um grande imitador, Sérgio. Não faz isso.
Estamos tendo aqui uma discussão nos bastidores se é digno uma imitação do Gil Gomes pelo Pedro Imitador. Muito que, bem. Que é o pior imitador de todos os tempos, mas vamos deixar. O Rei da Boca. O Rei da Boca. Esse filme realmente me projetou internacionalmente toda a América do Sul. E foi um grande trabalho do Roberto Bonfim. E a Roberto Gilberto. Roberto Gilberto, Maio, Ronaldo Medeiros, Bentinho, Rui Leal. Aqui dentro. Não basta ter o cartaz, tem que ter o jornalzinho dentro com todos os detalhes. Você sabia que esse foi um dos últimos filmes sérios? Apesar que a gente tinha que colocar no dedo, porque era, todo mundo queria saber se a mulher ficava nua. Então, podia ser policial, drama, comédia. Então, era uma realidade. E claro, não era, não era nem... Se fosse policial ou não, o rótulo era porno chanchada. Porno chanchada. Pornografia, eu nunca fiz pornografia. Sim. Certo? Mas esse filme aí, eu interagi entre prostitutas com atrizes, com bandidos de verdade. Foi uma experiência fantástica. Uhum. Isso daqui é uma das capas do Benício, né? Arte pintada do Benício. Exatamente. Para quem não conhece, eu vou até pedir para o Pedro colocar mais em close também, o Benício foi um dos maiores artistas de pôsteres e capas de filmes. Fez... Toda vez que você vê um filme com essa obra pintada, você pode saber que é a arte do Benício. Um dos melhores. E é maravilhosa. Eu acho que foi o melhor. Recentemente, eles começaram a lançar uns livros dedicados à obra do Benício, que é uma coisa que fazia muita falta. Porque ele é um artista da melhor qualidade. Faz. Desculpa ter dado essa desviada, mas era uma curiosidade digna de ser mencionada. Isso, bem lembrado. Próximo. Eu faço, ela sente. Vocês viram um trecho aí? Foi o terceiro ou quarto filme do Fagundes. E evidente, eu tive uma ideia dos Irmãos Corsos, e numa roupagem na época, que eram dois gêmeos, chipófagos, foram separados. E dependendo do grau emotivo de cada um, os pais vinham a falecer, ele foi criado por uma família abastada e ela por uma família pobre. Dependendo do grau de emoção, um transmitia para o outro. O título era a Incrível Coincidência, e o Massaíno falou, não vai pegar, você tem que colocar um título. Aí eu briguei, mas quando eu ia receber o cheque, eu falei, senhor Massaíno, muito obrigado, o senhor tem toda a razão. Então no Fagundes, hein, gente? Isso daí é uma... Eu já estava conversando com um amigo meu, o Edivaldo, ele tinha me falado disso daí. Na época do auge da porno chanchada no Brasil, não interessa o roteiro do filme. O nome tinha que ter cara de coisa pornográfica. Podia ser qualquer tema, mas o nome tinha que ter essa estrutura, porque senão não atraía público. Exatamente. É uma coisa meio ridícula, mas fazer o quê, né? O... Infelizmente funcionava. O Cadu Lemos está falando aqui que o Rei da Boca é sensacional. Não, o Rei da Boca é uma obra-prima. E o Loco Baixo está pedindo o Joelma. Daqui a pouco a gente fala do Joelma. A gente já vai chegar no Joelma. Daqui a pouco a gente chega. Estamos indo na ordem aqui. Estamos aqui na ordem cronológica, né? Que a nossa... Não exatamente cronológica, é uma ordem de interesse. Sim. O próximo que eu já vi que é um Bang Bang. Bang Bang Chumbo Quente. Fantástico, gente. Chumbo Quente. Obrigado, Bang Bang. Léo Canhoto e Robertinho. Grandes músicos. Devidamente homenageado no especial sertanejo. Devidamente homenageado no especial dedicado à música sertaneja na Hora 13, claro. É, o Guilherme Milito também já estava lembrando aqui do Chumbo Quente. A gente chegou a falar desse filme na época, inclusive, mas a gente estava mais dedicado às músicas, então a gente passou meio rápido. Mas a gente falou, grande Léo Canhoto e Robertinho. E Bang Bang é sempre muito bom, né? Quem gosta de bom filme gosta de faroeste. É a música dele, muito original, né? Como é que foi trabalhar com músicos sertanejos como atores também? Deve ter sido porque um baque. Eles já faziam esquetes no circo, eles faziam violão que atira, baú que atira, é um negócio fantástico. E é uma comédia, na realidade, ela é uma comédia, entendeu? E com grande ação. O Léo Canhoto tinha essa versatilidade. Nas próprias músicas já era um tema. É que, em geral, a gente vê muito filme por aí, muito seriado, em que músico tenta virar ator e, geralmente, a gente chora. Assim, tirando dois ou três Will Smiths da vida, mas, de resto, a gente chora. A gente vê o cara tentando falar, ele tem umas atuações dignas de Ricardo Mac. Parece que ele tem paralisia facial, porque ele não move nenhum músculo. É aquela cara lá, minha mulher me deixou.
Nossa, estou tão feliz, casei de novo. É a famosa Nossa Senhora da Plástica, né? Se fosse pela plástica só. Mas não, os caras não têm expressão facial mesmo, é ridículo. Próximo, senão a gente vai segurar demais. Finalmente, para as pessoas que estão pedindo para você, o Rafael Lavezzi, o Guilherme Milton, o Zé Artilheiro, o Alex Coimbra, finalmente agora o Joelma, 23º andar. Essas pessoas estavam pedindo, o Joelma está aqui. Sério, seríssimo, porque ele, baseado no filme, foi a minha primeira experiência. Eu costumo dizer o seguinte, a minha vida profissional é antes e depois de Chico Xavier. Eu tive o prazer, não que eu seja fanático, mas realmente no livro Somos Seis, ele conta a história de seis personagens que morreram no Estreito de Joelma. E o produtor, o Sousa Lima, tinha filmado cenas reais, ele estava fazendo um documentário sobre o Joelma, sobre a extinção do teatro de revista. E lá na Praça das Bandeiras tinha um teatro chamado Teatro de Alumínio. No exato momento que nós filmamos no Teatro Natal, ele falou, Cleirinho, vão comigo. Eu falei, não, eu fui falar com o Galante, que ele tinha uma proposta para mim, eu fui ouvir. Nesse intervalo ele montou a câmera, incêndio. Ele estava com a perua Kombi, com 16mm filme, ele foi só virar porque estava atrás dele. E ele fez a captação lamentável, ele ficou em estado de choque. Mas estava no lugar certo na hora certa, né? Depois o livro conta essa história, foi fácil ter as cenas reais. Das irmãs. Então, sim, esse filme conta com algumas cenas reais que aconteceram durante o infame incêndio no edifício Joelma. E que não morreram 311 pessoas, não. Morreram mais de 800, foi informação do Corpo de Bombeiros. Mais de 800. Muita gente, né? Bete Goulart, Ed Carlos e participação especial do grande Chico Xavier. Grande Chico Xavier. Aliás, o Chico Xavier, o Daniel Filho, falou para mim, Cleirinho, você é imbatível. Por quê? Falei, pois o seu filme é maravilhoso. Ele falou, mas você tem, é o único filme no mundo que tem o Chico Xavier. Exatamente. Chico Xavier, que nada no mundo me tira na cabeça, que foi a inspiração do Charles Xavier dos X-Men. Próximo. Isso aí, Santos Expedito. Corta pra cá, Sérgio. Sérgio, corta. Corta pra ele. Corta pra mim, Sérgio. E esse filme é uma média-metragem, entendeu? E teve uma repercussão. Tô fazendo o relançamento dele de novo. É a capa do DVD, né? É. Sim. Certo? Muito bom. Por favor. Vejamos aqui. Reinaldo Sapucaia, Yara Lourdes, Zé da Silva, Zé da Ilha, perdão. Zé da Ilha tem mais de 40 filmes. Tem. Eu procurei não ter nenhum nome, porque é um fato verídico. Uhum. Então, evidentemente, que iria ofuscar a história. Então, são atores de teatro, menos o Zé da Ilha. O Zé da Ilha é um time que já fez mais de 70 filmes. Roteiro de Fernando Mizuno, produção associada à Plateia Vídeo, direção de fotografia Lucas Nobre, Maria Inês da Cunha, continuista. Histórias verídicas, junta médica. É. Casos médicos sempre dão uma excelente história. Exatamente. Infelizmente, porque história médica é uma coisa que a gente nunca gostaria de ver, mas dão ótimas histórias quando são bem trabalhadas. Pedro? Diretamente do Câmera 1. O Evangelho no Ar e os Obsessores. Nessa fase minha, depois do Joelma, ver essas propostas, realmente eu fiz. E temos aí, claro, eu acho que nós poderíamos falar agora do que nós estaríamos já no forno, não é? Uhum. Eu gostaria de chamar a Fabi aqui, Fabi é a produtora executiva. É. Eu vou pedir para o Pedro dar uma licencinha para a Fabi. Deixa eu pegar esse lugarzinho e volto. Por favor, Fabi. Vai ficar na cadeira boa. Fabi, pode sentar, por favor. Aí, Fabi. Fica a cadeira boa. Independente de tudo, a minha nova cara metade. Independente de tudo, era uma produtora executiva muito, muito legal, porque ela faz projetos cinematográficos. Sim. E eu gostaria que você falasse rapidamente para os nossos projetos. Fique à vontade. Nossa, que mesa boa. É. Vamos. Tá na cadeira boa aqui. Está até no close bonito. Pode? Tudo bem. Pode ficar à vontade. O microfone é essa coisa parecida com o mouse aí na sua frente. Nossa, que chique, hein, meu? Microfone de mesa, excelente pra ele. Vou começar a falar do que nós estamos aí. Ah, antes disso, eu estou terminando o segundo tratamento de É Impossível Morrer, do Ricardo Orestes Forni.
do Ricardo Orestes Forbi. Inspirado no livro dele. Do livro que eu estou voltando a essa origem de tema espírita. Estou fazendo. E agora com você, Fábio. Nós temos um curta, né, que está saindo, que é o Noturno, que é com a participação da Berta, quer dizer, com a nossa maravilhosa Berta Zemo, né? Uhum. Fez o casamento Romeu e Julieta, não fez? Isso, o casamento. Vonneide Assis, que é um baluarte. Com a autoria do Vonneide Assis. Uhum. Muito bom também. Turíbio Ruiz também, que vai estar no curta. O Mahar Descartes, que já está. Que fez os dois coelhos. Uhum. Né? Teve a participação no seriado da Globo agora, que foi a Teia. Uhum. Nós temos o Noturno, é um curta-metragem. Também vai ter um pouquinho de conotação espírita Noturno. É. Também temos o... Ah, esse vocês vão gostar muito. Um novo curta também, que é o Jogo... Um jogo para o Tião Carreiro. Que esse ano ele está completando 80 anos. Grande Tião Carreiro. É um momento na vida dele, um fato verídico, né? Grande Théo Menezes. Théo Azevedo, desculpa. Tudo bem. Que deu, que ele não esteja escutando. Que foi, a ideia foi dele de estar fazendo essa homenagem ao Tião Carreiro. É. Temos também um longa-metragem, que vai falar do empresário Lair Malta, tá, que é da família Silva, você já ouviu falar? Família Silva, líder trainer. Já ouvi falar vagamente, não é um departamento que eu costumo prestar muita atenção, para ser franco. Ele é muito conceituado no mercado, aliás, grandes empresários que tiveram empresas praticamente falidas, famílias fazem um curso e hoje estão aí crescendo e tem grandes depoimentos para falar do Lair Malta. É uma história de superação de vida. História muito interessante. Nós temos dois longas também, que nós estamos em tratamento de três roteiros, um terceiro tratamento, né? É. Só que eu não posso falar ainda, é baseado em fatos verídicos também. Uhum. Não pode nem soltar um pouquinho? Não posso ainda, mas logo a gente vai falar. Vão gostar muito. Ótimo. Cinema vai lotar, porque são duas histórias muito boas de mitos no nosso país, para o nosso país, né? Pedro Imitador fazendo coisas de Pedro Imitador e passando na frente da câmera. Desculpem. Não cabia no espacinho que estava. Então esse é o nosso trabalho. Para 2014 e 2015, que tem bastante coisa. E estaremos ansiosos aguardando mais novidades. E, bom, vocês mencionaram aqui as temáticas espíritas e tem esse problema que, infelizmente, acabaram deixando o Clerico uma certa pecha de cineasta espírita por causa de alguns trabalhos. Isso. Principalmente o Joelma, Que apesar de ter esse trabalho, ter trabalhado com Chico Xavier, ele não é exclusivamente um cineasta espírita, mas ficou com essa reputação. Isso. Que deve ser uma coisa um pouco desagradável, do jeito que marcou, né? Não, eu até aceito isso, porque hoje eu sou católico apostólico romano, e a minha mãe era mesa branca na época, meu pai era católico, brigavam que nem cão e gato, e depois eu fui compreendendo todas as religiões, tem um objetivo, Deus. E fico tranquilo quando eu vou, passo da federação, tomo meu passe, tem o centro do Biratã lá, que é lá na Moca, eu vou, tomo passe, e eu realmente me sinto bem. Agora, foi como você viu aí, eu acho que todo cineasta tem que ser eclético. Claro. Não é que eu sou, mas é isso aí. Eu acho que eu vim para cumprir essas determinações que talvez seja do alto, muito agradável, porque se aparecer qualquer tipo de filme que eu já fiz, só participei de filme de terror, como Mujica, mas não sou, e para mim é muito gratificante se falar como fiz o Santo Expedito e voltar à origem espírita, com certeza. Uhum. Bom, a gente tinha separado uma lista de filmes para falar aqui, tem um que a gente acabou não mencionando antes do Pedro sair, que é Código Penal, O Homem do Sapato Branco, Jacinto Figueira, ídolo de multidões. Esse filme, ele é uma série do SBT, foi uma coprodução, e nós fizemos
baseado numa reportagem que nós fizemos juntos com o Jacinto, um fato, e transformamos, e depois seria uma série. Aí não houve tempo hábil para se fazer, mas ele foi pro ar. E depois ele ficou muito doente, todo mundo sabe o desfecho. Está aqui até como subtítulo, Locutação de Cadáver, artigo 211, que foi o episódio específico que está nesse CD. Sérgio Oliveira também quer deixar uma mensagem. Eu queria fazer uma pergunta, posso? Sinta-se à vontade. Vai dar a volta e vir aqui para os bastidores, passa na frente da câmera. Ah, passa, olha a minha barriga, que bonita. Gostei do lugar. Quer sentar no lugar do Pedro? É, pode ser. Vamos lá. Lugar do Pedro, todo mundo dá uma sentadinha. Ah, que gostoso sentar do Pedro. que beleza. Não, primeiro que ele fala que eu sou baita fã do trabalho dele, cara. O Rei da Boca é maravilhoso, cara. Roberto Bonfim tá espetacular no filme. Não somos todos grandes fãs do trabalho dele? Cara, e o meu favorito, Pensionato de Mulheres, que a gente não falou, cara. Não. Que é espetacular. De 74. Cara. Tem muita coisa pra falar, é difícil fazer a triagem. E que é, cara, espetacular. Helena Ramos tá maravilhosa no filme. Mas o que eu queria perguntar pra ele... Mas aí a culpa não é nossa, quem fez a triagem dos filmes tá ali, ó. Não, mas passou. Eu sei, passou no vídeo. Mas quem fez a triagem dos pôsteres pra gente fazer os comentários... Passou a Helena Duval, inclusive, no filme. Eu sei, eu vi. Né? É Fabi, né, gente? Não, tá ótimo. Eu queria fazer duas perguntas pra ele, na verdade. Primeiro que eu... Vocês falaram dele ficar conhecido por filmes espíritas. Pra mim, ele é conhecido por filmes policiais, cara. O próprio Outro Lado do Crime com o Gil Gomes. É que, infelizmente... Que eu nunca vi, mas o Rei da Boca é um filme policial. Não, mas houve uma época que ele ficou com essa pecha, embora eu também ache que não seja merecida. O que eu queria perguntar pra ele... filme policial é um gênero que no Brasil quase não tem... muitos filmes, não tem filmes. E ele foi meio na contramão, né? Porque na época todo mundo fazia filme com mulher pelada, pornô chanchada e... Não, o Roberto Farias fez um clássico chamado Assalto ao Trem Pagador. Que é uma obra maravilhoso, maravilhoso. Depois Cidade Ameaçada e o Tony Vieira, que... O Tony Vieira, que infelizmente o irmão dele pegou tudo o acervo para tomar... Eu estava comentando isso com você, né, Thiago? Tá. Levou para Minas, montou lá um museu. Tomara que o Itagiba Carneiro, que é meu amigo, que mora lá em Minas, eu acho que eles já remanejaram esse material, que você não pode deixar ele, você tem que conservar ele em uma temperatura. Enfim, o tema policial no Brasil, ele sempre temos histórias, se você dá na filmografia do tema dos filmes policiais, temos obras-primas. Eu apenas como... Fui diretor de vários programas, tipo de filmes, de temas policiais, como o Enquanto a Cidade Dorme, que era um delegado de polícia no Canal 2. O próprio Aqui Agora. Juventude Sem Rumo, que o enfoque da coisa era, por exemplo, era a mesma coisa de hoje, é impressionante como, e pelo contrário, eu vejo isso, Aqui Agora a gente fazia essas matérias de rua, E o crack já existia, e a coisa... Então, se a gente, na época do Assalto ao Trem Pagador, ou Cidade Ameaçada, o Passarinho, que era um personagem real, existia. Como a Juventude Sem Rumo, eu tinha isso. E como, então, ficou assim. Pô, Cleri, não é que eu seja... Eu acho que um diretor, como eu vou reiterar novamente, é o seguinte, você tem que dedicar a uma história e abraçar... com toda a força da alma, é como um filho, você tem que dedicar tudo o que você possa fazer de melhor para aquilo. Agora, o policial é fascinante porque tem realmente conteúdos e ganchos que até hoje séries de televisão famosas aí, o policial sempre está em pauta, né? Tá sempre à tona, né? O gênero policial é um gênero que a gente sempre se relaciona muito porque é muito ligado à vida que a gente tem no dia a dia, né? Certo. E o que eu queria perguntar também é como ele vê o cinema nacional hoje, porque eu acho que o cinema nacional, da época que ele fazia, a época do Boca do Lixo e tudo mais, mudou radicalmente. Hoje em dia, tem atriz que se recusa a aparecer nu em filme, por exemplo. E o pessoal hoje está muito mais fresco, vamos dizer assim, do que era... Não era nem só os atores, os diretores também. Uma nova geração, porque quem é culpado disso, infelizmente, foi
o nosso presidente na época, o Collor de Mello, acabou. Que acabou, né? Que acabou. E deu uma estagnada de quase 20 anos. Essa retomada, os novos, vamos, olha, por exemplo, os matadores do Beto Brandt, é ótimo. Fantástico, se você analisar. Então, essa nova geração, não é que o cinema. Nós hoje temos condições até de captação de imagem, de edição, muito mais aprimorado do que da nossa época, entendeu? Então isso faz com que você tenha condições de realizar um trabalho muito mais apurado, muito mais, por exemplo, esses dois filmes aí, eu estou viajando na maionese como dizem gíria, mas com o pé no chão, por quê? Porque você tem os recursos. Então hoje o cinema, ele tem, é claro que nem todos, tem um pessoal aí que pega equipamento guru e não sabe usar. Sim. Você está entendendo? Fica, tem medo de ultrapassar o cinema não tem limite. Se você coloca uma câmera, se você está realizando dentro de um roteiro pré-elaborado, que tem que ser, evidente que hoje é muito mais fácil. Eu parabenizo essa nova juventude que está aí. Também fico com reservas a coisas que eu vejo de produções aí. Mas tomara que nós estamos na reconquista total, Thiago. Com certeza. Isso eu estou respondendo para você. Isso é muito salutar, é muito bom. E vocês prestigiem, vão ao cinema sempre. Procurem analisar e vamos dar força para que os velhos e os novos trilhem esse caminho. Como a gente já está, infelizmente, estourando a nossa hora, eu vou pedir para o Sérgio deixar as suas palavras finais e depois a gente traz o Pedro de volta. Não, primeiro que é o programa hoje devia ter 3 horas de duração, né, cara? Por mim teria 5. Mas aí ninguém ia chegar em casa na hora que ele teria. Histórias fantásticas, cara. Não, ele merece vários, né? É uma lenda viva do cinema nacional aqui hoje, cara. Exatamente. Não, realmente. Você percebeu que percebeu que somos fãs, né? Não é só aprendendo, não é só profissional. Todo mundo aqui é muito fã do trabalho do Clery. E ainda verei Chumbo Quente um dia, que é uma grande história da minha vida. Ver Chumbo Quente, cara. Porque eu tenho aqui ao meu lado uma produtora incrível, com uma inteligência fantástica, uma mulher bonita, que está ao meu lado, e nós estamos com essa força maravilhosa. É uma nova etapa que eu estou abraçando com tudo. Obrigado, querida. O amor é lindo, como diria Tião Macalé. O amor é lindo. Bom jeito, tchau. Não, só lembrar que segunda-feira tem FATV, hein, cara? Segunda-feira tem. Futebol Alternativo TV, 9 horas da noite, estarei aqui. 8 anos de programa segunda-feira, cara. 8 anos de programa. Parabéns. Estaremos fazendo aniversário ao vivo segunda-feira. 8 anos falando de futebol alternativo. Exatamente, falando da Série C, Série D, Copas Estaduais. É, e ele falou até do futebol daquele estado que não existe. Beleza, cara. É, inclusive começou a segunda divisão do Acre, a gente vai falar segunda-feira, cara. Eu não me conformo que o Acre tem primeira divisão, ele vem dizer que tem segunda. Segunda divisão. Inclusive o atual campeão é o time da Polícia Militar, cara. O Galvez, cara. Muito mal. Então, inclusive o nosso colunista de futebol de botão de uma coluna só feita. Não, uma coluna só não. A gente fez uns 2 meses de coluna de futebol de botão. Está convidado a vir aqui e participar ao vivo. Xerec já está confirmou, Senna já confirmou. Farei o meu melhor. Né? Se puder, segunda-feira, 9 horas da noite, estaremos aí, né? Completando 8 anos de programa. Parabéns. Muito obrigado. Né? Beleza. Inclusive, faremos um especial Copa do Mundo também, cara, com filmes de futebol, né, na FATV também. Uhum. O que vocês vão fazer? Qual filme? Ah, tem um monstro. Tem, nacional tem o da Carla Camurati, né, que aparece o Vladimir, que aparece o... Ah, tem muitos. O Fuga pra Vitória. Pô, filme de futebol? Filme com o Serginho Chua. Asa Branca, Garrincha, Heleno de Freitas. O Heleno aí, da Nova Poção. O Heleno, né, fizeram. Mas no final a gente vai ver o filme do Pelé. O filme do Pelé, as trombadinhas, cara. Ou Chico Preto, não lembro agora. Também com o Pelé, cara. Né? Bom, então, ó, segunda-feira, 9 horas da noite, estarei aí com meus asseclas, comentando sobre futebol alternativo e comemorando o aniversário de 8 anos. Exatamente. Certo? E agora vamos trazer Pedro Imitador de volta. Sério, cara? Alguém tem que fazer a leitura do social. É mesmo, cara. Ninguém quer ver o Pedro, cara. Ninguém quer, mas alguém tem que fazer o trabalho de ler o social. Então vai pra lá. E alguém precisa pôr a TV pra funcionar também, né? Exatamente. Porque em 5 minutos que o Pedro ficou lá, ele errou 82 vezes já, cara. Não errei. Aqui... São 8 anos de FAP-FAP, no caso, né?
piadas infames. E respeito ao convidado, eu vou matar com o tênis hoje. Por favor. Como vocês podem ver, a substituição ao vivo. Substituição ao vivo. É. Dois pesos plumas, no caso, né? É, dois pesos plumas. Eu nem sei como é que esse pedaço do piso aguenta. Vai, Pedro, nota social. Ah, agradecendo a você que participou, agradecer o Mano Jota, agradecer o Kodaira, agradecer também o Guilherme Militos, também o Rafael Lavezzi, o Felipe também tá por aqui, o Louco Bart, o Claubé e o Josivaldo Nunes, agradecer todo o pessoal que participou, além do Pelé também que participou, o Rodrigo Ressuti, bastante gente no twitter.com/imitador_Pedro que participou aqui com a gente, muito obrigado a você que participou. E suas palavras finais? Muito bem, você... Nós temos... Você pode ouvir, né, a partir das 3h30 da manhã, 3h10, o melhor personagem, a melhor interpretação de Tim Maia já feita nesse Brasil, na Rádio Tropical, 107,9 para São Paulo, no programa Show do Diguinho, a partir das 3h00 da manhã, você vai ver o melhor Tim Maia que esse Brasil já viu. Não mente pra audiência. Não mente, tu fala a verdade, Sérgio. Bom, pelo menos o Pedro a gente sabe que é equivalente. Vamos colocar agora as últimas palavras do nosso convidado, uma despedida para a nossa audiência. Suas últimas mensagens, por favor. Meus queridos, sempre é muito salutar, é muito... Eu, minha origem televisiva e de participar de um programa tão caloroso assim, no seu... A gente sente a atmosfera quando... Porque ele está completamente fora de qualquer tipo de estereotipado, ou seja, não, ele é aberto, é isso que vocês gostam, e prestigiem sempre. E aqui as portas estão abertas, estou dizendo em nome do Thiago, porque eu vou, inclusive, meus amigos, colegas meus, estão já vão ver, claro, e eu acredito que você vai ter, assim, esse seu programa sempre, com essa conotação de divulgar o que é o nosso cinema. Muito obrigado a vocês, de coração. Tenho que agradecer a homenagem, fico até envergonhado. E esse foi o Hora 13 de hoje. Voltamos semana que vem, ainda aqui na UTV, às 10 horas, todas as sextas-feiras. Tchau pra quem fica, Deus pra quem vai, a gente se vê na semana que vem. Até. Oh, fuck. Call an ambulance.